Olha aí. Vi o brilho no cabelo? Eu inventei isso no final do ano. Queria ficar brilhando que nem uma árvore de Natal. Opa, cheguei a engolir produto. Olha lá, ficou legal, ficou. Agora pro carnaval, hein? Eu não brinco carnaval não, mas quem brinca, né, vai gostar de tacar brilho no cabelo. Olha aí, ficou bem legal. Olá, meninas e meninos, tudo bem? No vídeo de hoje, eu vou mostrar como eu estou tirando a oleosidade dos cabelos. Eu estou tirando com 3 produtos diferentes. Eu já gravei aqui no canal alguns vídeos mostrando o shampoo a seco e o outro do Celso Camura. E também eu uso isso aqui, ó. Pó compacto. Essa é a dica, tá? Mais uma dica. Eu uso pó, eu pego ele, a esponjinha, e passo bem aqui na raiz onde tá oleoso. E também eu uso esse aqui do Celso Camura, esse pozinho aqui, ele tira a oleosidade e dá um pouco de volume pro cabelo, deixa o cabelo meio durinho. Olha o que eu fiz, meninas. Eu coloquei nele, ó. Eu coloquei sombra. Sombra é pigmento, que tem uns brilhos. Olha lá, ele ficou escuro. Não tá focando, né? Ficou escuro e... deixa eu pôr a luz aqui. Viu? Olha o brilhinho caindo. Ele ficou escuro e ficou cheio de brilho. Eu passo no cabelo, daí o cabelo fica todo brilhoso. Olha lá. Fica muito legal pra usar nas festas, né? O cabelo fica super brilhoso. E também ajuda a fixar, sabe? Quando você faz os cachos, você passa assim, ó. E ele ajuda a fixar os cachinhos. Eu vou passar aqui um pouco pra vocês verem, ó. É que não tá com cacho, né? Ele deixa um pouco durinho. Mas hoje, eu vim falar melhor desse shampoo a seco. Quem tem um cabelo oleoso sabe que é uma tristeza, né, meninas? Porque, por exemplo, eu lavei esse cabelo ontem. E hoje, já tá oleoso. Olha só, né? Olha que a raiz dele já tá oleosa. Aqui também, ó. Tá oleoso porque eu suei. E eu comprei esse shampoo aqui, dessa marca... é novo no mercado agora, né, Carina? E ele promete tirar a oleosidade instantaneamente, não deixar resíduos, não ressecar e dar brilho. Esse aqui é o revitalizante, tem também para cabelos oleosos. Aí, eu uso um, meninas, que eu amei de paixão, que é o da Charme. Ele é um vidrinho verde, só que não tinha no mercado. Aí eu comprei esse aqui mesmo. E eu gostei muito dele, não deixa o cabelo pesado, sabe? Não resseca. Eu vou passar aqui pra vocês verem, ó, como é que tá bem oleosa a raiz, né? Eu usei também da... deixa eu ficar quieta agora, né? Que eu falo demais. Olha aí como é que fiquei. Esperar secar um pouco essa... agora eu venho penteando. Olha, o cabelo ficou branco, mas ele sai esse branco, tá? Essa brancura aí, olha como eu fiquei. Cabelo branco. Agora eu venho espalhando. Olha aí, já secou, tirou a oleosidade, né? Olha, meninas, saiu bem a oleosidade. Aí eu tenho que ir dando umas batidinhas pra ele sair o excesso aqui da raiz, né? Meninas, ficou um pouco esbranquiçado aqui, ó, na raiz, né, bem aqui perto da minha pele, ó, tirou toda a oleosidade, tá vendo? Daqui também, daqui. Agora eu vou pentear. Olha, meninas, não pode exagerar muito, passar muito, porque ele pode ficar um pouco esbranquiçado, tá vendo, ó? Aí tem que passar, espalhar bem, mas já secou, olha aí o resultado. E aí, gostou do resultado? Eu gostei, assim, tira a oleosidade, dá pra ficar sem lavar, né? Pelo menos mais um dia, né? Não pesou, só ficou um pouco branco aqui, ó. Ó. Bem aqui ficou um pouquinho branco, tem que espalhar melhor. Mas, assim, resumindo, ficou bom, né? Eu achei que ficou bom, porque é um saco ter que lavar o cabelo... todo dia, eu lavei ontem, hoje já tá oleoso, né? Aí eu uso esses produtos aí, vou sempre testando novos shampoos que aparecem. Eu já usei o da Dove, só que o Dove
Ele tem um cheiro muito bom, eu gostei. Teve gente que não gostou, deixou nos comentários que achou forte. Mas eu gostei do cheiro dele, só que eu não gostei que acabou rápido demais. Eu usei umas 4 vezes só e eu paguei, acho que foi R$ 16, foi muito pouco. E também eu usei, o que eu mais gostei foi da Charme, um vidrinho verde. Esse eu achei muito bom, que ele durou bastante tempo, né? Deu para usar várias vezes. E esse aqui da Karina, eu acho que vai dar para usar várias vezes também, porque a embalagem dele é grande, né? Já usei já 3 vezes com essa e eu estou gostando, olha. Eu acho que vale a pena sim, meninas. Só dessa vez agora que eu fui passar aqui, acho que eu exagerei e eu passei muito, ó. Ficou um pouco esbranquiçada, mas não pesou, né? Não pesou. E o negócio é passar menos, né? Porque senão vai ficar um pouco branco sim o cabelo. É bom para quem tem cabelo loiro, né? Descolorido, que a raiz já tá crescendo. Aí, quando eu tava com o cabelo descolorido, né? Aí era até melhor para poder deixar o cabelo mais claro, ó. Porque ficou um pouco. Mas, né? Melhor do que ficar com aquele cabelo encebado, oleoso, né? Ficou bom, né? Dá pra sair. Ai, ai, cabelo oleoso é uma luta, né? Deixa eu passar um pouquinho desse aqui agora para vocês verem como que ficou a minha ideia, que eu invento muita, para vocês verem o brilho. Olha aí. Viu o brilho no cabelo? Eu inventei isso no final do ano. Queria ficar brilhando que nem uma árvore de Natal. Opa, cheguei a engolir produto. Olha lá, ficou legal, ficou. Agora pro carnaval, hein? Eu não brinco carnaval não, mas quem brinca, né, vai gostar de tacar brilho no cabelo. Olha aí, ficou bem legal. Deixa eu espalhar melhor, porque ficou um pouco esbranquiçado. Meninas, fiquei toda brilhosa. Aí está o resultado dos produtos, né? Ajuda a tirar a oleosidade, ó, o brilho. Esses são os produtos que eu trouxe para vocês, essa dica para quem tem um cabelo oleoso, né? Usar, né? Porque é chato ficar lavando o cabelo todo santo dia, né? Não é fácil. Então, meninas, curta esse vídeo, deixa aí nos comentários se você gostou, qual que você mais gosta de usar, qual produto você mais gosta, tá ok? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!